A abundância é o estado natural da vida, mas só se manifesta quando você limpa toda a escassez guardada em seu subconsciente. A abundância é a essência fundamental da existência, presente em cada átomo do universo e de forma ilimitada. A percepção da falta é apenas um ruído causado por memórias inconscientes. E é esse padrão que mantém sua mente distante de tudo que você poderia conquistar. Olá, é um prazer te receber aqui. Eu me chamo Andréia Rocha e vou te conduzir na prática de hoje. Antes de começar, é importante que você se inscreva e deixe o seu like para não perder os próximos vídeos. Agora escreva nos comentários: minha luz me afasta da escassez. Gratidão por você estar aqui. Vamos começar? Divino Criador, limpa em mim as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta. Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade. Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento. Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim. Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização. Volto minha energia para toda corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento. Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar o que foi decretado. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta. Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade. Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento. Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim. Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização. Volto minha energia para toda a corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento. Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar o que foi decretado. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta. Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade. Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento. Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim. Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização. Volto minha energia para toda a corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento. Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar o que foi decretado. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta. Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade. Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento.
Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim. Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização. Volto minha energia para toda a corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento. Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar o que foi decretado. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta. Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade. Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento. Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim. Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização. Volto minha energia para toda a corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento. Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar o que foi decretado. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta.
Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade. Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento. Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim. Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização. Volto minha energia para toda a corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento. Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar o que foi decretado. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta. Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade. Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento. Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim. Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização. Volto minha energia para toda a corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento. Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar o que foi decretado. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo.
Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta. Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade. Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento. Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim. Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização. Volto minha energia para toda corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento. Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar o que foi decretado. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta. Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade. Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento. Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim. Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização. Volto minha energia para toda corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento. Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar o que foi decretado. Assim seja.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta. Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade. Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento. Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim. Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização. Volto minha energia para toda corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento. Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar o que foi decretado. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta. Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade. Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento. Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim. Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização. Volto minha energia para toda corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento.
Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar o que foi decretado. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta. Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade. Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento. Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim. Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização. Volto minha energia para toda a corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento. Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar o que foi decretado. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta. Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade. Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento. Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim.
Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização. Volto minha energia para toda a corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento. Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar o que foi decretado. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta. Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade. Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento. Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim. Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização. Volto minha energia para toda a corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento. Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar o que foi decretado. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta. Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade. Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento. Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim. Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização. Volto minha energia para toda corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento. Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar o que foi decretado. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta. Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade. Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento. Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim. Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização. Volto minha energia para toda corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento. Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar o que foi decretado. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta. Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade. Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento. Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito. Me perdoe.
Eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim. Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização. Volto minha energia para toda a corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento. Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar o que foi decretado. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Divino Criador, limpa em mim as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta. Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade. Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento. Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim. Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização. Volto minha energia para toda a corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento. Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar o que foi decretado. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Divino Criador, limpa em mim as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta. Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade.
Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento. Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim. Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização. Volto minha energia para toda a corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento. Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar o que foi decretado. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta. Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade. Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento. Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim. Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização. Volto minha energia para toda a corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento. Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar o que foi decretado. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim
as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta. Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade. Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento. Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim. Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização. Volto minha energia para toda a corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento. Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar o que foi decretado. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta. Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade. Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento. Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim. Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização. Volto minha energia para toda a corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento. Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar o que foi decretado. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta. Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade. Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento. Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim. Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização. Volto minha energia para toda corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento. Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar o que foi decretado. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta. Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade. Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento. Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim. Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização. Volto minha energia para toda corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento. Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar
o que foi decretado. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta. Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade. Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento. Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim. Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização. Volto minha energia para toda a corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento. Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar o que foi decretado. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta. Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade. Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento. Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim. Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização.
Volto minha energia para toda a corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento. Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar o que foi decretado. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as camadas de dor e registros de escassez que moldaram minha visão sobre a falta. Libero agora as amarras ancestrais e o medo enraizado que afasta minha vida da prosperidade. Sinto cada memória negativa sendo dissolvida nesse momento. Purifico em meu subconsciente toda crença que não converse com a minha luz. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Acolho a frequência da opulência divina que pulsa por todo o meu corpo. Abro as portas para que oportunidades infinitas encontrem morada em mim. Sou um imã consciente para o sucesso e toda sorte de realização. Volto minha energia para toda a corrente financeira que me pertence desde antes do meu nascimento. Deixo a vida acontecer com facilidade e alegria. Nada pode mudar o que foi decretado. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.